uma classificação complicada, mas a classificação veio, isso que importa, né? Foi base do nosso treinamento, treinamento forte, confiante, nunca perdemos a fé. Desde o jogo contra o Osasco, a gente já vinha falando que a gente ia buscar essa classificação e no fim a gente conseguiu. E agora no mata-mata contra o Desportivo Brasil, o primeiro jogo aqui é fazer o resultado em casa, né? É, agora essa semana a gente vai pegar firme e o importante agora é o primeiro jogo. Aí a gente joga bem, segundo jogo a gente só manter. Daí uma vitória e uma classificação histórica para o Sub-15 do Novo Horizontino. Um pouco desse jogo contra o Botafogo. Nós fizemos um jogo contra o Botafogo lá, onde ficou um clima muito ruim. E esse jogo aqui causou um dano, porque nós tínhamos que trabalhar o mental para fazer a execução em termos de gol. E tudo correu bem, uma partida muito boa, bem jogada, a valorização do time do Botafogo pela força que eles têm, mas o Novo Horizontino soube impor e fazer o resultado. Agora uma fase mata-mata contra o Desportivo Brasil, é matar ou morrer. Com certeza. Você sabe que dois resultados iguais favorecem a eles, mas nós temos o papel casa. Então nós temos que fazer o nosso papel em casa. Fizemos o nosso papel aqui, vamos para Porto Feliz, ciente daquilo que a gente quer. Estamos invicto fora de casa, então isso também nos ajuda muito, mas vamos pensar primeiro os 70 minutos daqui de casa e fazer o nosso papel.